Viva Brasil, o seu programa de domingo à tarde. Fica a par das novidades mais quentes do Brasil. Música e animação só com Carlos Santos, aqui na Alive FM. Contamos com o calor da sua companhia, todos os domingos, das 3 às 15. Viva Brasil, sinta e contagie-se com a alegria brasileira.